Aí, três coisas pra serem notadas. Um, é que eu duvido que você não lembre desse personagem. Segundo, é que se você tem ideia ou não de como são feitos os efeitos sonoros. Aí tem gente que fala, ah, mas daí não são os originais, ele refaz. Tá, mas muitos são assim. Ou tu acha que no Jurassic Park, por exemplo, eles tinham os dinossauros pra captar o som. Pense nisso. E comenta aí se tu assistiu na fita ou no DVD.